Fala, Roseira. Hoje tá desafiador aqui, viu? Ei, hoje é só Jesus na causa, hein, Fábio? Hoje eu vou te falar, foi desafiador aqui. Mas é porque Oi? quando a bênção é muito grande, acontece essas coisas, é pra gente. O link do YouTube não abria, aí a gente gerou um link do Zoom, não funcionou no primeiro link. Ai, Fábio, é só pra. Isso é a prova, é o que tem que passar mesmo para a vitória ser maior. Vamos esperar o pessoal chegar aí, a gente já inicia. Fala, Ana Vieira, tá por aí? Cheguei. Boa noite, Fábio. Boa noite. Ana Tudo Vieira, bem? diamante. Ah, amém. Você não também, né, Roseira? Você não é fraca, não. Vamos combinar. Tenho aprendido muito com você, viu, mulher? Eu com você, minha filha, troca. Boa noite, Minha gente. Já vou vacina. iniciar, só estou esperando o pessoal chegar aí, tá? Posso ficar um pouquinho, E aí, Fabiano, beleza? Falou aí. Luciano. Fala, Luciana, tudo bem, meu irmão? Que joia. Desafiador hoje, né? Oi? Desafiador hoje. Hoje foi desafiador, viu, cara? A gente teve problema lá com o YouTube, tentamos entrar duas vezes, não conseguimos. Aí o primeiro link do Zoom, ele não funcionou. Mas a gente vai fazer. Com certeza. Vai desistir, não. Oi, Bernardinho. Boa noite, seu lindo. Fala, Bernardinho. Fala, boa noite, Fábio. Boa noite. Bom, galera, vamos interagindo aqui no chat. Quero ver quem que é convidado, quem não conhece a Acmos, né? Estou vendo aqui várias pessoas que já trabalham com a Acmos, que conhecem a empresa. Eu quero saber se tem algum convidado aqui na sala para que a gente possa fazer aí um tira dúvidas, possa interagir bastante aí com vocês. Qual foi, criança? O chat fica abaixo aqui, tá? Na parte inferior. Só clicar no chat e interagir comigo lá. Bom, vamos lá. Eu vou dar início aqui à apresentação de oportunidade, tá? Vocês podem interagir comigo aí no chat. Eu vou pedir para o Felipe ir moderando aí para mim e me mandando aqui no WhatsApp. Vou estar com meu WhatsApp aberto aqui, Felipe, do celular. Então você pode mandar para mim aqui que eu vou estar vendo, tá? Então se tiver alguma pergunta, eu prefiro que você me mande aqui. Apesar que eu estou conseguindo enxergar aqui, né? Eu vou compartilhar minha tela aqui com vocês para a gente dar início aí à apresentação de oportunidade. Primeiramente, eu quero pedir desculpa a todos aí, né? A gente estava aqui, tentamos entrar duas vezes pelo YouTube e não deu certo. O primeiro link que a gente gerou pelo Zoom também não deu certo. A gente costuma ser muito pontual, né? Porém, hoje, né, a gente não conseguiu aí por causa de problemas técnicos, tá? A gente está sujeito a isso quando nós fazemos um trabalho ao vivo. Então, me desculpa aí pelo atraso, tá ok? Bora lá, gente. Eu vou fazer a apresentação de oportunidade aqui para vocês. Eu sou o Fábio Crivellaro. Fábio, só um detalhe aí. Boa noite, gente. Detalhe aí. Boa noite, gente. De co-host aí, que ainda não. Para fechar os microfones. Eu pensei que você já estava. Não sei se foi. Oi? Foi sim, valeu. Beleza. Então vamos lá, gente. Eu sou Fábio Crivellaro, estou aí completando. Esse ano eu vou completar 7 anos de Acmos. Estou cadastrado desde dia 23/8 de 2013. Meu primeiro direto é meu pai, daqui na sala.
Tenho aí meu irmão na empresa, minha esposa, minha cunhada, né? Mas nem sempre foi assim. Quando eu comecei, foi bem desafiador. Vários de vocês aqui já conhecem a minha história, porque eu já contei em mentorias. Para quem não conhece, eu vou contar um pouquinho, brevemente, aí um pouquinho da minha história. Eu comecei a Acmos num momento bem desafiador aí da minha vida, né? Eu trabalhei no tradicional durante mais de 20 anos. Esses 20 anos foram muito bem aproveitados. Sou muito grato aí por tudo que eu vivi no tradicional. Mas em dado momento, eu estava quase infartando numa das empresas, né? Então, quer dizer, eu comecei como office boy, fui crescendo. Meu primeiro trabalho, na verdade, foi numa oficina mecânica, mas trabalhei em feira, trabalhei em vários lugares. Trabalhei na Tectoy, né, que de videogame, trabalhei em vários lugares, no mercado financeiro, trabalhei em banco. Mas eu fiquei durante 12 anos numa única empresa. Foi na Brastemp Consul. Ali eu consegui pagar minha faculdade, ali eu consegui pagar minha pós-graduação. Evolui bastante dentro dessa empresa, coordenei uma equipe de quase 300 pessoas. E no último ano eu quase infartei dentro dessa empresa. E eu resolvi sair de lá para montar um negócio próprio, um negócio que a princípio eu não sabia o que ia ser, né? Eu fui para o Sebrae fazer um treinamento e aí lá eu descobri que eu poderia fazer várias coisas na minha vida. Na verdade, meu primeiro empreendimento, depois que eu saí do Sebrae, foi comercializar cotas de colaborador. Essa é uma história que a maioria de vocês não conhece. Eu fiquei... Olha como é interessante, né, gente? Às vezes, a gente pode... Dentro do nosso empreendimento, tem ali uma forma de a gente gerar mais renda e a gente não sabe. O que eu comecei a fazer quando eu saí da Brastemp? Eu comecei a vender cota de colaborador. Eu tinha um monte de amigo lá, comprava cota de colaborador e intermediava a venda para quem estava precisando comprar um produto. E eu paguei minha MBA em 6 meses, assim. Eu vendi tanto que a Brastemp ligou para mim para ver se eu queria ser um representante deles, né? E na época não me interessou, porque eu já estava estudando um outro negócio, que era um negócio de higienização de estofados, e comecei ali a fazer a minha transição para o mundo empreendedor. Cheguei aí a ter 15 funcionários, né? Estava indo muito bem, e até que a gente começou a ter dificuldade, e foi num momento bem difícil da minha vida que eu conheci a Acmos. Eu estava quase quebrando minha empresa de higienização, minha mãe tinha falecido de câncer e eu tinha acabado de perder 80 mil reais no empreendimento. Nesse cenário, eu comecei a desenvolver Acmos e não foi nada fácil, né? Não sabia fazer, não tinha mentoria, não tinha pessoas que me levassem aí por um caminho já traçado. E não foi fácil. A gente começou esse projeto dessa forma. É claro que não deu muito certo. No começo, eu até consegui cadastrar bastante pessoas, mas eu não sabia o que fazer com essas pessoas. Eu não sabia ensinar essas pessoas. Eu não sabia como conduzi-las dentro do projeto. E fui desanimando do projeto, né? Não conseguia trazer ninguém da minha família. Comecei ali, tive que voltar para minha empresa de higienização por um período, mas eu sempre fiquei com aquele sonho ali adormecido. Voltei para uma empresa de higienização, com aquele sonho adormecido, levantamos a empresa de higienização, começamos aí muito bem com a empresa de higienização, mas eu sempre fiquei com aquela vontade de desenvolver Acmos. E foi quando eu estava bem financeiramente na empresa de higienização que eu virei para minha esposa e falei, olha, agora eu quero fazer Acmos com força. Ela não gostou muito da ideia a princípio, confesso, mas a gente, em casal, ela entendeu que eu não estava feliz e começou a me ajudar. E começou ali a me dar um apoio, né? Então, a gente começou a fazer a nossa transição da empresa de higienização para a Acmos. Vendemos 2 carros, pagamos rescisão de funcionários, e porque a gente estava bem financeiramente, né? Minha motivação era outra, que eu queria estar mais próximo da minha família, que eu queria estar perto da minha filha, que eu queria estar perto da minha esposa, né? E essa era a minha motivação. E porque também meu trabalho de higienização era bem pegado, né? Eu estava com a minha lombar em frangalhos, né? Estava com bastante dores na lombar, chegava detonado em casa porque eu lavava sofá e muitas vezes eu ia para a rua e ficava ali muito corcunda lavando sofá, né? Então minha lombar não estava aguentando mais. Então essa foi minha motivação para desenvolver Acmos, para ter mais qualidade de vida e claro que eu queria ganhar dinheiro também. Comecei a fazer Acmos, então, nesse cenário, consegui bater presidente junto com a minha esposa. Foi aí que ela comprou a ideia do negócio. Vou mostrar algumas imagens aqui para vocês no final da apresentação. E vocês verão que o nosso primeiro cruzeiro foi aí um divisor de águas para ela. Foi ali que ela comprou a ideia do negócio, entendeu aonde ela poderia chegar e qualidade de vida ela poderia ter. E começou efetivamente a me ajudar no processo. Voltei para São Paulo, meu irmão me procurou e falou, Fábio, ontem pensei em bater meu carro para não ir trabalhar.
e eu queria entender mais sobre Acnos. Apresentei para ele a oportunidade e aí estou com ele aí na sala, Diamante, Acnos. Meu pai, meu presidente Safira aí, foi um dos primeiros que acreditaram no projeto. Obrigado, pai, que está aí na sala. Pai é pai, né? E hoje eu quero mostrar para vocês essa oportunidade. Então, se tiver alguém aí no chat que é convidado, seja muito bem-vindo, né? Para quem não é convidado, seja muito bem-vindo, bem-vinda também, que eu possa ajudar vocês a apresentar a oportunidade para pessoas que estão chegando aí, para pessoas que querem conhecer a oportunidade. Tá? Então, eu vou mostrar para vocês como apresenta. Então, utilize isso como treinamento, tá ok? Para quem não é novo no projeto, para quem já está desenvolvendo o projeto, utilize como um treinamento. Para quem é novo, aproveite para conhecer a oportunidade, uma oportunidade maravilhosa de negócio. E eu espero que a gente consiga aí ser relevante na sua vida, assim como a Acnos está sendo na nossa vida, tá ok? Eu vou compartilhar aqui minha tela. Eu vou pedir para vocês um feedback aí, para ver se estão... Vamos lá. Aí. Estão vendo minha tela? Me dá um joinha aí que eu consigo ver algumas pessoas. Estou vendo o Klaus bonitão, ok. Está todo mundo vendo minha tela. Vou olhando o chat aqui. Se houver alguma pergunta, é só fazer pelo chat, tá? Então, primeiramente, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Você está no lugar certo, na hora certa e com as pessoas certas. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Agora, pense comigo. Qual é o seu objetivo de vida? Acho que a gente tem que refletir muito em relação ao objetivo de vida. Às vezes a pessoa não para pensar se ela está atuando no objetivo de vida dela ou dos outros, né? Qual que é o seu objetivo? Para onde você está indo? O que que você efetivamente está buscando na sua vida? Você quer ter mais tempo para sua família? Ter mais saúde e bem-estar? Ter independência financeira? Ter um melhor estilo de vida? Você quer poder ajudar outras pessoas? Deixar um legado? Fazer a viagem dos seus sonhos? Então responda aí, né? Responda dentro da sua mente. Qual é o seu objetivo de vida? O que você está procurando? Eu estava procurando basicamente por tudo isso daqui. E aí uma pergunta que tem que ficar na mente de todos vocês ecoando muito forte assim. Você fazendo o que você está fazendo hoje, você acredita que vai alcançar os seus objetivos? Basicamente, foi essa pergunta que eu fiz lá atrás, quando eu estava lavando o sofá, né? Beleza, estava ganhando dinheiro, levantei a empresa de higienização, pagamos aí um belo de um casamento, mas eu estava com a minha saúde ficando debilitada, não estava feliz com o que eu estava fazendo. E aí eu falei, quer saber? Eu não vou alcançar aí meus objetivos, que é ter qualidade de vida, poder estar próximo da minha família. E como que você investe o seu tempo? Uma outra pergunta que eu faço para você. Será que você não está desperdiçando muito tempo que você poderia utilizar para alcançar os seus sonhos? Então, quer dizer, às vezes a pessoa, ela não para pensar nisso, né? Será que ela está assistindo muito Netflix? Será que ela está vivendo aí uma vida repleta de prazeres momentâneos que vão evitar que ela conquiste algo definitivo na vida dela, para a família dela? Então, se pergunte. Será que você não está desperdiçando o seu tempo? E por que não usar o seu tempo extra para alcançar os seus objetivos, né? Por que que a gente não usa o tempo extra, que foi basicamente o que eu fiz? Eu vou contar um pouquinho para vocês o que eu fiz para fazer essa transição. Mas por que que você não usa o seu tempo extra depois do horário de trabalho, depois do expediente, final de semana, né? Abra mão de algumas coisas na sua vida para alcançar algo muito maior. Então, como que você alcança os seus objetivos? Primeiro, tem que saber enxergar as oportunidades, né? Você tem que enxergar e saber aproveitar essas oportunidades. Elas passam na nossa frente e, às vezes, a gente não aproveita essa oportunidade. E, principalmente, ter foco para alcançar os seus objetivos. Bom, quando eu fiz a minha transição, gente, eu estava insatisfeito, beleza? Mas só estar insatisfeito não era suficiente, eu precisava agir. Eu precisava fazer algo diferente. E o que eu fiz para fazer essa transição? Eu lavava sofá durante a semana, durante o dia, e à noite eu trabalhava no projeto Acnos. Final de semana, trabalhava no projeto Acnos. Até que em dado momento eu pude viver de Acnos.
Então, eu aproveitava os momentos, às vezes eu lavava um sofá, chegava 3 horas da tarde em casa, Acmos. Às vezes eu estava lavando um sofá, respondia alguma coisa da Acmos. É, levava sempre um produto na minha cestinha de lavar sofá. E lá eu vendia um produto, eu falava do negócio, então eu ia fazendo a minha transição na medida que eu passava pelo meu trabalho, né? Eu era muito grato, sou muito grato por tudo que eu conquistei com a Laricasa, né? Com essa empresa de higienização. Mas eu ia fazendo essa transição no decorrer de todo o processo. Agora eu vou falar da oportunidade. A oportunidade é relacionada à indústria do bem-estar. Vocês sabiam que 62% da população brasileira está acima do peso? Gente, 62% da população brasileira. É muita gente ou não é? Que o Brasil ocupa o segundo lugar no ranking de... Felipe, eu estou olhando meu celular aqui, se você puder me ajudar aí com o chat, tá? Para eu não abrir o chat aqui na tela, você me manda no celular se tiver alguma pergunta, ok? Estou com o seu chat aberto aqui. Vocês sabiam que o Brasil ocupa o segundo lugar no ranking de número de academias e no consumo de cosméticos? E que a indústria do bem-estar faturou mais de 3 trilhões de dólares no mundo em 2018. E pela primeira vez na história, a indústria do bem-estar ela vai ultrapassar a indústria farmacêutica em faturamento. Então, quer dizer, olha que mercado maravilhoso nós estamos inseridos. Na indústria da saúde e bem-estar, as pessoas estão comprando menos remédio, estão cuidando mais do corpo, mais da mente, estão preocupadas aí em ter uma qualidade de vida melhor. E olha só como nossa indústria está na moda, né? Grandes revistas falando de saúde, falando de bem-estar, né? Aqui a gente tem aqui, ó, a Época falando do pai gordo, filho obeso, e nós temos nessa indústria, nós temos na Acmo soluções para pessoas emagrecerem. Eu mesmo perdi 8 quilos aí num programa da empresa chamado Impact 60. Falando de açúcar, falando de a verdade sobre dieta e saúde. Então, quer dizer, veja grandes veículos de comunicação o tempo todo falando aí sobre saúde e bem-estar. E quem que a Acmos é neste cenário? Vamos entender? Isso aqui é um evento da Acmos de fundo, tá, gente? Para quem nunca foi no evento, quando vai no evento, se surpreende. São pessoas do Brasil inteiro, né, que fazem essa oportunidade aí. Que fazem a Acmos crescer e expandir. Isto é a Acmos. A Acmos, basicamente, é uma oportunidade que pode, sim, te dar mais tempo para sua família, que pode te gerar mais saúde, mais bem-estar, que pode trazer a sua liberdade financeira, que pode trazer um estilo de vida melhor, pode mudar a vida de outras pessoas. Você pode, com ela, deixar um legado, fazer a viagem dos seus sonhos. A Acmos é uma empresa 100% brasileira, com sede em Contagem, Minas Gerais, uma empresa amiga da natureza, padrão mundial de qualidade, suporte online completo. Ela é afiliada aí à BVD, Associação Brasileira de Empresas de Venda Direta, todos os produtos registrados na Anvisa, associada à ABF, Associação Brasileira de Franchising. 10 anos de mercado com sede em Contagem. Quem não foi? Por favor, está convidado para conhecer a nossa sede, a nossa estrutura ali em Contagem, maravilhosa. Esses são os fundadores da empresa, Moacir Diniz, Carolina Saraiva, nossa CEO, William Miranda. A Acmos ela nasceu há 10 anos atrás com um propósito, ser relevante aí na vida das pessoas, proporcionando qualidade de vida, saúde e bem-estar. Qual que é o nosso propósito? A Acmos se preocupa em desenvolver e capacitar os seus associados a mudarem de vida e tornarem-se influenciadores na vida de outras pessoas, proporcionando saúde, bem-estar, qualidade de vida e liberdade financeira. É isso que a gente busca aqui para as pessoas do nosso time. Desenvolver, melhorar a saúde dessas pessoas, influenciar outras pessoas também em todo esse processo e buscar a liberdade financeira para que a vida fique mais leve, para que você não se preocupe com contas o tempo todo. Esse é nosso embaixador, né? Ele diz o seguinte: não coloque limite em seus sonhos, coloque fé. José Aldo é, né, um super campeão aí, que a gente pôde conhecer nos eventos da Acmos, e ele é nosso embaixador, que leva o nome da marca aí com muita intensidade, com muito amor.
Nós estamos inseridos no segmento de bem-estar, de longevidade, fragrâncias, nutrição, fitness, tecnologia e cosméticos. Vamos conhecer um pouquinho aí do nosso portfólio. Acmus Fragrance. A linha Acmus Fragrance apresenta os clássicos com fórmula renovada e fragrâncias premium. Então tem uma linha aí de perfumaria fina maravilhosa, né, que a gente pode aí não só consumir, mas revender e ganhar um bom dinheiro com isso. 22% aí maior de concentração na fragrância, né, sem diluição de água. Fragrâncias importadas, aprovado pelos melhores perfumistas. Então, quer dizer, a Acmus, ela pega ali as melhores fragrâncias e produz essas fragrâncias aqui em Goiânia. A linha de cosméticos são centenas de produtos de altíssima qualidade feitos para o seu bem-estar corporal, facial, capilar, íntima. Então, nós temos aí uma linha completa de cosméticos maravilhosos. Aqui está do lado direito, nosso campeão de vendas, que é o Dr. Fit. É um produto maravilhoso para quem tem... Eu falo que ele... A gente até brinca, né? Que tem o doutorzinho. O nosso é o dono do hospital, de tão bom que ele é. Ele realmente age na inflamação, elimina dores musculares. Ele é maravilhoso. Eu uso ele na garganta quando, às vezes, sou acometido aí com algum problema de garganta, com alguma tosse. Eu já usei até, gente, para tirar a espinha do nariz, pra vocês terem uma ideia. Ele, no dia seguinte, secou completamente minha espinha do nariz. Então, é um produto maravilhoso que tem várias funcionalidades aí. A linha de nutrição. Tá todo mundo aí hoje buscando uma alternativa de saúde, para ter uma saúde melhor. Eu tomo praticamente todos os nutracêuticos da Acmus. Eu tomo Right Now. De manhã eu tenho o Right Now, como queridinho. O Slim Fit. Eu tomo óleo de coco. Então, eu tomo para prevenção hoje. Eu tô com a minha saúde, graças a Deus, muito boa. 42 anos com um corpinho de 20, graças a Deus. E muito por conta dos produtos que eu utilizo da Acmus. Aqui está o meu preferido nessa imagem, que é o Live-T. Eu, com o Live-T, eu resolvi um grande problema na minha vida. Eu sempre tive aí constipação, tive quase fazer limpeza intestinal. Limpeza, na verdade, não. Cirurgia de intestino, de tão problema que tantos problemas que eu tinha com isso. E graças a Deus, com o Live-T, hoje eu tenho uma qualidade de vida melhor. Né? Quem sofre de constipação sabe que isso é um mal que... Eu fico até bravo às vezes na apresentação, gente. O pessoal fala assim, a mulherada tem muito problema de constipação. Eu falei, prazer, mulher, porque eu tenho muito problema de constipação desde criança. Então, gosto muito desse produto, porque ele me soluciona um grande problema. E não é só mulher que tem esse problema, não. Homem também, tá? As roupas tecnológicas, a transformação do seu corpo começa com a Cafit. Então, eu vou dar um exemplo aqui. Eu saio para correr todos os dias com essa faixa lombar. Então, eu que lavei muito sofá, eu tinha um problema na lombar, né? De dor na lombar. E hoje, graças a Deus, por utilizar essa faixa, eu não sinto mais. E tem um negócio muito interessante. Quando eu saio para correr, se eu esqueço a faixa, eu lembro na esquina. Por quê? Porque ela dá mais disposição também, dá mais energia para você correr. Então, a nossa roupa tecnológica, ela tem um infravermelho longo. É uma tecnologia maravilhosa, tem... está presente no nosso bracelete e também nas nossas roupas de academia, nas nossas roupas aí que a gente utiliza no dia a dia. Nosso bracelete, nosso queridinho aí, né? Nós temos aí o bracelete da linha Acafit, que é um bracelete tecnológico, que também tem infravermelho longo, que tem magnetoterapia e tem aí tecnologia que ajuda as pessoas também a dormir melhor, tem uma série de benefícios que o bracelete, que essa tecnologia traz na vida das pessoas. Programa Impact 60, né, que quem passa por ele sabe do que eu estou falando, basicamente você perde muito peso, você ganha mais disposição, mais vitalidade, né, o seu dia é diferente. Quando eu passei pelo Impact 60, eu senti uma diferença muito grande. Fui a primeira turma do Cruzeiro, primeira turma do Impact, saí do Cruzeiro para fazer o empate e eu não me arrependo e tenho os produtos hoje no meu dia a dia, né? Então foi um programa maravilhoso que ajuda muitas pessoas a não ir muitas vezes para uma bariátrica, né? A gente já tem aqui o Júnior, que é lá da Bahia, ele, cara, tem uma vida bem diferente, né? Hoje
perdeu peso com esse programa e hoje ajuda outras pessoas a perder peso também. À esquerda aqui nós temos o nosso Serum, né, um produto maravilhoso que tira marcas de expressão. Ele é um tratamento que vai eliminando marcas de expressão. Então, quer dizer, além da Acmos te deixar mais saudável, ela te deixa mais bonito. Ela te deixa com dinheiro no bolso. Tá ok? Quais as vantagens de ser empreendedor Acmos? Vamos lá? O empreendedor Acmos tem inúmeros benefícios. Primeiro, bonificações de desempenho pessoal. Tô vendo aí a dona Ângela com um monte de gente na sala, que coisa mais linda. Tá aqui, ó. Eu não tô vendo todo mundo, tá, gente? Mas apareceu aqui a dona Ângela para mim na sala aqui, ó. Dona Ângela, abre o microfone aí. Fala quem são essas pessoas. Me apresenta, por favor. Bom, aqui é a Beth, tá? A Leuca. Prazer. Prazer. Mariana. Gente, sejam muito bem-vindas. Tá? Normalmente a gente faz essa live pelo YouTube e hoje a gente teve que vir para o Zoom, mas olha que legal, ó, aqui no Zoom eu consigo interagir, consigo ver vocês, tá? Então sejam muito bem-vindas aí, eu espero que gostem da apresentação e me bombardeiem de dúvida lá que o Felipe vai me mandando aqui no meu PV, tá ok? Ok, vocês estão no Maranhão, né? Maranhão. Imperatriz. Que legal. Ô, Felipe, tá na hora de a gente ir pra Imperatriz lá fazer barulho com a Lúcia, hein? Ô, oh, e tá na hora mesmo, viu? Aqui tá um celeiro aberto. Vamos fazer barulho aí. É, tô precisando de você aqui mesmo. Aí, ó, vamos ver se 2020 agora a gente consegue ir pra aí, tá ok? Oba! Nós estamos aqui muito animados, empolgados. E a gente também, sejam bem-vindas aí, tá ok? Obrigada. Bom, bora lá, gente. Então, a Acmos, ela tem um sistema de bonificação de desempenho pessoal, bonificação por desempenho de equipe, né? Então, você é bonificado pelo seu próprio desempenho, você é bonificado também pelo desempenho do seu time. Então, quanto mais você ajuda o seu time a crescer, mais desempenho de equipe, mais bonificação de equipe você tem. Nós temos também um acesso para quem é empreendedor à Universidade de Acmos, para que você possa aprender a se tornar um profissional no segmento. Nós também temos ali um escritório virtual, onde você acompanha e você pode ali fazer uma administração do seu negócio pela loja virtual, pelo escritório virtual e a loja online. Tá? Então, ela te dá todo um amparo para você administrar o seu negócio. Para quem não sabe, Acmos em grego é iniciando com Deus, tá, gente? Essa palavra em grego, a tradução é iniciando com Deus. Como iniciar com a Acmos? Vamos lá. Nós temos o AK500, né? Que você ali... aqui é para quem quer se tornar empreendedor, que quer ter um portfólio de produtos grande na mão para fazer ali a sua demonstração, para ter produto para pronta entrega, para poder demonstrar, né? Quem tem estoque vende muito mais. Então, aqui é para quem quer ali já começar com tudo. Você vai ter no primeiro kit 40% de desconto. Você vai escolher o seu kit, R$2.790 em produtos. Você vai investir R$1.670 e vai receber R$2.790 em produto. Então, o primeiro kit ele te dá 40% de desconto se você iniciar com o AK500, que é um kit maravilhoso, é um kit que... você já inicia com o pé direito, porque você já começa com 40% de desconto. No AK500, para você se manter ativo no AK500, se você fizer um consumo mensal de 50 pontos a partir do segundo mês, você vai ter ali 30% de desconto. Se você comprar 100 pontos por mês, 40% de desconto. Se você mantiver 150 pontos por mês, você vai ter ali 50% de desconto. Então, é muito simples, né? Aqui é privilegiando quem mais vende, quem mais consome. Então, é justo, porque tem aquela pessoa que vende mais e ela vai ter mais desconto se vender mais, se consumir mais da Acmos ali, ela tem 50% de desconto. O segundo kit é um kit AK300. Você inicia investindo aí R$1.000 em produtos, vai receber R$1.430, porque você vai ter 30% de desconto na primeira compra. E se você se mantiver ativo com 50 pontos, a partir da segunda compra, terá ali 30% de desconto. E com 100 pontos, 40% de desconto. Esse é o AK300.
Temos também a opção AK100. Você que começa ali com investimento de R$ 334 em produtos, você vai ter 20% de desconto na primeira compra, vai receber 417 produtos aí em média, R$ 417 em produtos, e você, mantendo ali sua ativação com 50 pontos, sempre vai ter 30% de desconto. Esse aqui é um kit muito recomendado para quem quer apenas consumir do negócio, né? Porque você vai ter 30% de desconto consumindo direto da empresa. E se lá na frente você optar por fazer ali a sua transição para ser um empreendedor, para ter mais benefícios, é só você fazer o upgrade ali para AK500, AK300. Empreender em vendas diretas. Então, qual que é a grande vantagem, né? Quando você empreende em vendas diretas, quando você é um empreendedor Acmos, você pode ter descontos de até 50% de desconto. Quem revende ganha um bom dinheiro com isso. Revender produtos da Acmos não é nada difícil, né? Você vende produtos de qualidade, produtos que geram impacto aí na vida das pessoas. Produtos que estão no nosso cotidiano, né? E se você entende uma coisa, que você está deixando de dar dinheiro no supermercado, no atacadista, no varejista, e você está trocando o consumo da sua família para uma empresa que, se você indicar, você não paga mais pelo produto lá na frente, bingo, né? Você vai entender que você apenas está trocando o seu consumo por uma empresa que vai devolver o boca a boca, né? Quando você fala da marca, você é beneficiado. E você deixa de colocar dinheiro no bolso de atacadista e varejista. Se vocês pararem para pensar, gente, o maior atacadista do Brasil foi a Abílio Diniz, né? E ficou milionário. Então, toda vez que você vai lá no supermercado, você está deixando o atacadista mais rico. Né? Você está pegando shampoo, condicionador. E aí, uma pergunta que eu faço para vocês. Quando você está fazendo isso, está comprando em outro lugar produtos que tem na Acmos, você é igual um padeiro, um dono de padaria, na verdade, que está ali consumindo pão de uma outra padaria. Não faz muito sentido, né? Você está deixando de botar dinheiro no bolso da sua empresa, no bolso do seu negócio. E aqui um exemplo de como empreender em venda direta na Acmos é simples. Com o pacote AK500, os seus lucros na revenda de produtos chegam até a 100%. Então, aqui uma simulação, se você vende um perfume por dia, você vai ter R$ 50,00. Em 30 dias, você vai lucrar R$ 1.500 vendendo um perfume por dia. Se você vende 3 perfumes por dia, R$ 150,00 por dia, em 30 dias vai lucrar R$ 4.500,00, gente. R$ 4.500,00 é muito mais que muito brasileiro ganha aí no mês, na família inteira, né? A renda de uma família brasileira está em média aí R$ 3.000,00, né? Então, olha só a oportunidade que você tem aqui com venda direta. Vamos trazer para o Dr. Fit, que é o carro-chefe de venda. Se você vende um Dr. Fit por dia, R$ 30,00. Em 30 dias, você vai lucrar R$ 900,00. 3 Dr. Fits por dia, R$ 90,00. Em 30 dias, você vai lucrar R$ 2.700,00. Agora, vamos falar um pouquinho do plano de carreira da Acmos, de como funciona o plano de carreira. Aqui estão os títulos iniciais. Né? Então, na medida que você começa a evoluir no plano de carreira, o primeiro degrau do plano de carreira, você inicia ali como empreendedor, o primeiro degrau é o Master. Né? Tem Master aqui na sala, vamos interagir aí, hashtag eu sou Master no chat, meus parabéns para todos os Masters aí. Fazendo 1.200 pontos, você já ganha aí um Master, então uma média de ganho mensal de 500 se você basicamente começar a formar um time consistente, né? É claro que tem que ter produção. Né? Sem produção, você não tem essa renda. Mas você já está preparado para essa renda. Um sênior, 2.100 pontos, média mensal de R$ 750, se mantiver a produção também do time. Cuidou bem do time, gente? Começa a crescer, começa a evoluir. E esse é um ganho médio aí de um sênior. Supervisor, 3.900 pontos. Relógio do supervisor, aqui já começa a ganhar premiações. Né? Quem ganhou o relógio, coloca aí no chat para a gente. Prêmio de supervisor é relógio. Eu não ganhei o relógio, que na minha época não tinha relógio, que eu não bati supervisor. Então, é um prêmio que eu não posso ter, tá vendo? Que eu não tenho. Média de ganho mensal de R$ 1.000. Aqui é de equipe, tá, gente? Já estou falando de ganho de equipe, sem considerar as vendas que você faz mensalmente. Então, quer dizer, já começa a ter um ganho de equipe considerável aí.
Quando você bate executivo fazendo 7.500 pontos, vai ganhar uma bolsa de executivo. Um executivo, uma média de ganho, pode chegar aí, tem um potencial de ganho de R$1.400. Um diretor já ganha notebook, bateu, ganhou. Né? Quem ganhou notebook, dá um hashtag eu ganhei. Eu sei de algumas pessoas que ganhou notebook aqui, né? Que é o caso aí do Laerte, né? Que usa o notebook aí na minha frente. Então, o diretor já ganha o notebook. A Ângela está falando alguma coisa aí que estou vendo. Ó. Fala aí, Ângela, abre o... Oi? Eu ganhei notebook. Já chegou? Já ganhei. Meus parabéns. Obrigada. Meus parabéns. Ó. Tá chegando a presente, hein? Quero ver você no próximo cruzeiro. Oh, ai, que sonho. Vamos lá. Isso aí, muito bom. Parabéns, viu? Aí, ó, já acabamos de ouvir aí a diretora Ângela falando do notebook dela. Então é muito legal, gente, ver nossas pessoas evoluir, crescer no projeto, né, ganhando títulos e premiações. Aí agora começou aí as viagens, né? O título de presidente já ganhou uma viagem, bateu, levou, bateu o presidente, já levou o cruzeiro, né? Eu já tô indo aí pro meu, se eu não me engano, meu quarto, quinto, já perdi a conta, mas meu quarto, quinto cruzeiro. 20.000 pontos você bate, agora parece que a Acmos aí tá com uma promoção interessante. Coloca lá no chat para mim, Felipe, a promoção interessante aí, que bateu, levou. Quem bater essa a qualificação, essa pontuação, vai pro cruzeiro. Uma média de ganho de 4.000, mais cruzeiro com treinamentos em alto mar. Gente, é uma maravilha, você encontra pessoas do Brasil inteiro, é uma experiência muito legal, né? Vou depois mostrar algumas imagens aqui para você. Essa daqui é uma imagem do cruzeiro. É um treinamento, né? Eu estava nesse treinamento aqui. Não estou achando aqui a... Mas estou vendo aqui o Val, estou vendo várias pessoas aqui da nossa equipe que participaram do último cruzeiro. Então, o título VIP qualificou, ganhou. Então, quando você bate Safira com 40.000 pontos, você já está com uma média aí de R$7.500 em ganho de equipe. Né? 2 dias de imersão com a Academia de Liderança Top Safira. Então, quer dizer, você vai ter ali... treinamentos com as pessoas que já estão ali qualificadas acima de Jade. E na escalada de elite, o que você acha de ganhar uma viagem para o Caribe? Olha que delícia, né? O Caribe, com 75 mil, você ganha o direito de fazer uma viagem para o Caribe. Uma média de ganho de um Jade aí é R$12.500, mais treinamentos no Caribe com muito lazer. No Rubi, você já bateu e ganhou um carro. Olha que legal, gente. Quando você faz 125 mil pontos, uma média de ganho já acima de 20, né? Você ganha um carro quitado de R$60.000. Então, fazendo 3 ciclos consecutivos de 125 mil, ganha o carro. Tá ok? Eu tô com o meu aqui na garagem, né? Não vou conseguir mostrar para vocês, mas quando eu bati Rubi, eu ganhei um carro, né? E é muito legal, né? Quem não... gostaria de ganhar um carro quitado da empresa. Quando você bate Esmeralda, aí a coisa fica bem legal. Você vai conhecer o Mickey Mouse ou vai para a Europa. Né? Na verdade, essa viagem ela é uma viagem agora para a Europa. Estou me confundindo aqui, que o antigo era para a Disney, tá, gente? A média de ganho é de R$35.000. Então, vale muito a pena correr atrás, porque eu já fiz várias viagens pela Acmos, vocês verão aqui. Quando você bate Diamond na escalada de honra, média de ganho de 60 mil, e uma Mercedes, olha que legal, né? E você tem divisão dos lucros também com a empresa, então tem vários benefícios quando você bate ali o nível de Diamond. Blue Diamond, fazendo 1 milhão de pontos, qualificou, ganhou. Aí você já está na escalada de honra, né? Tem uma média de ganho mensal de acima de 100 mil, bônus viagem dos sonhos. Nós temos hoje 2 Blue Diamond na empresa. Então, aqui você já está com a liberdade financeira garantida. Você vai trabalhar num legado, né? Vai trabalhar para ajudar outras pessoas a chegar também, né? Que é um compromisso que você tem a partir do momento que você cresce no projeto, né? Porque está cheio de pessoas aí precisando da sua ajuda.
E aí você vai ter, acima da escalada de honra, a divisão dos lucros, né? Mas a escalada continua. Não tem hoje nenhum Black Diamond. Está esperando por você. Royal Black Diamond, Double Royal Black Diamond. Né? E aí o céu é o limite. É, e vamos buscar, gente. Vamos buscar porque, né, é isso que move as pessoas. O desafio de conquistar, né, de ser exemplo para os outros. E aí isso é um empreender formando equipe. O empreendedor Acmos tem 4 formas de bonificação. Bônus de repasse, bônus empreendedor, bônus de liderança e bônus de honra. Isso aqui é na escalada do plano de carreira. O bônus, o BRE, é o bônus empreendedor. Então, sendo bem sucinto aqui, na verdade, vocês terão treinamentos para explicar detalhadamente bonificação, tá? Que não é um treinamento de bonificação. Mas, basicamente, quando você cadastra um novo empreendedor, 65% dos pontos desse novo empreendedor entra em dinheiro para você. Se você cadastrou um AK100, você na hora ganha R$65. Se você cadastrou um AK300, na hora R$120. Se você cadastrou um AK500, na hora R$150. Já entra no seu escritório virtual. Então, esse é um bônus de início rápido, né? Um bônus que cadastrou, levou. O bônus de empreendedor, o poder de cuidar de 3. Vamos entender assim, olha, você cuidando de 3, gente, 3 pessoas, mas cuidando de uma forma carinhosa, amorosa, inscrevendo essa pessoa nos treinamentos, olha só o que pode acontecer com você na quarta geração, né? Você vai ter 13% na primeira geração, 12% na segunda, 10% na terceira e 9% na quarta. E acima de supervisor, 8%. Então, na medida que você vai evoluindo no projeto, você vai cuidando dessas 3 pessoas e vai incentivando elas a cuidar de 3 pessoas também no projeto, você vai crescendo a sua organização e vai sendo beneficiado por isso. O BLI é o bônus de liderança, né? O poder de cuidar de 3. Então, na medida que você vai evoluindo dentro do projeto, sua equipe vai crescendo, você vai ganhando até a 10ª geração. Olha só como funciona, né? Você ganha 6%, 5% da segunda geração, 4% da terceira e assim sucessivamente até a 10ª geração. Então, o bônus de liderança é um acréscimo que você tem por formar um time coeso, um time que cresce e a empresa te remunera por isso até a 10ª geração. Então, esse é um bônus muito legal. Eu recebo bônus de liderança, eu gosto muito, viu? O bônus de honra, né, que é a participação dos lucros. A partir de diamante, você começa a ter participação nos lucros. Então, quanto mais lucro a empresa tem, mais você ganha bônus de honra. Além de todas as vantagens de descontos, premiações, o empreendedor Acmos, ao alcançar o status de diamante, ele poderá projetar o seu futuro participando da divisão global de lucros. Então, a partir de diamante, você já começa a ter esse direito. É 2% do lucro líquido do global da empresa distribuído para quem é diamante, para quem é blue. Então, quanto mais a empresa fatura, mais a gente fatura também. Olha que interessante, olha que justo, né? Esse aqui, gente, foi o meu primeiro cruzeiro. Eu e minha esposa no primeiro cruzeiro. Foi aqui que ela comprou a ideia da Acmos, tá? Você chega lá no cruzeiro, no seu quarto, primeiro cruzeiro que a gente... Engraçado que nós fizemos aí esse cruzeiro e ela fez até terapia para ir no cruzeiro e eu enchendo o saco dela. Ah, que vai passar mal que nada. Eu fiquei 3 dias passando mal e ela ficou curtindo o cruzeiro 3 dias. Só porque eu... Tá vendo? Como a gente paga pela língua. Eu fiquei enchendo o saco dela. E ela foi lá e ficou bem no cruzeiro e eu não. Então, esse foi o primeiro cruzeiro nosso, né? Tudo pago pela Acmos. Para quem está vendo do lado esquerdo aqui, uma jacuzzi é onde eu mais gosto de ficar. É muito legal, você tem treinamentos, só que você interage muito com pessoas do Brasil inteiro, aprende muito com essas pessoas. É um negócio sem igual, tá? É muito gostoso. Meu segundo cruzeiro, fui com meu pai, está aqui do lado esquerdo. Ele foi comigo. A minha esposa não pôde ir porque ela estava grávida, né? E a gente foi, eu fui com meu pai, meu irmão foi também nesse cruzeiro. No meio aqui foi o Brazilian Paradise, foi o desse ano, que nós fomos lá para a Bahia, pela Acmos também. E aqui, olha que legal, eu pude levar minha filha. A minha filha foi junto, eu pude levar minha sogra, o meu sogro. Então, foi a família inteira no último Brazilian Paradise. E foi muito legal. Né, foi a viagem da Acmos que eu mais curti, porque eu estava com a minha família.
Aqui foi o Cupido, né? Que lá do Brazilian Paradise. A gente estava indo para o treinamento, olha só, a gente encontrou o Cupido no meio do caminho e nosso amor ficou ainda mais forte, né, meu amor? Você deve estar no chat aí. Aqui foi a equipe... Gente, é muito legal você ir viajar sozinho, mas é muito, muito melhor quando você vai com o time, né? Aqui está o time, ó, a Lúcia, está o William Nemes, Ana Paula Paiva, Henricão, Aninha Tristão, Marcela... É, Vanessa Dib, tá aqui a Maiara, a Marlúcia, Marcão, Laerte, quem que eu esqueci aqui? Acho que não esqueci de ninguém, né? É, então é muito legal quando você vai com a equipe, né? E aqui saiu no site oficial da empresa. Bom, a Acmos pôde já me proporcionar momentos maravilhosos. Aqui foi no último evento da Acmos, no Evolution, onde nós falamos um pouquinho da nossa história, contamos um pouquinho da nossa trajetória no palco, né? Tô beijando a mão dela aí, porque ela, nós fomos reconhecidos como diamante, ela não estava no palco comigo, eu tive que falar sozinho, e dessa vez ela pôde estar no palco com a gente, comigo, né? E aqui a gente contou um pouquinho da nossa trajetória, e obrigado, meu amor, que por você... É por você que a gente conquistou tudo isso, né? Então, por trás de um grande homem tem sempre uma grande mulher. É do lado, gente. É do lado, é na frente. Essa mulher aqui, gente, sem ela eu não conseguiria ter conquistado nada. Então, muito obrigado aí, meu amor, viu? A equipe, né? Sem a equipe também nós não somos nada. Então, a equipe no último evento lá em Goiânia, no último não, né? Essa daqui foi o evento de Goiânia. Eu gosto muito dessa foto, uma foto... que reflete a energia, né, da galera que participou do evento com a gente. E cada evento a gente cresce mais. E é muito legal a gente poder estar próximo aí de pessoas do Brasil inteiro, que muitas vezes a gente conheceu pela internet, né? Que a gente falou ali pela internet. Então, esse é o poder da internet. Aqui está minha sogra, está meu pai, está a família inteira, viu, gente? E aí, quais os próximos passos, né? Para você que é convidado, para você que ainda não conhece Acmos, para você que está chegando agora. Primeiro ponto é adquirir o kit de entrada. Escolher o seu kit de entrada, K100, K300, K500. E aí é só falar com quem te convidou para que você possa entender melhor desse projeto. Se ficou alguma dúvida, é muita informação. Eu tenho certeza que o que você mais vai ter é dúvida mesmo. E para isso que a gente tem treinamentos, para isso que a gente o tempo todo está capacitando a equipe, para tirar dúvidas, para esclarecer. E aí você pode também participar da introdução na Academia de Formação de Liderança. Então, aqui você não está desamparado, é bem diferente do negócio tradicional, né? Quando você monta um negócio tradicional, é você e você. Você montou ali uma padaria, um açougue, você montou uma empresa de limpeza de estofados, é você e você. Você tem que fazer o financeiro, você tem que fazer ali a parte de vendas, correr atrás de cliente, você tem que basicamente fazer tudo no negócio. E aqui não, aqui você tem um amparo de pessoas que já passaram pela trajetória, que querem te estender a mão e te ajudar. Então, a academia de introdução aí, na academia de formação de liderança, é fundamental para quem quer evoluir no projeto. O que eu irei aprender na academia? A academia ela tem como objetivo ensinar competências necessárias para você desenvolver a oportunidade de Acmos e alcançar todos os seus objetivos. Por meio de conteúdos específicos, você irá aprender e colocar em prática um plano de ação que irá auxiliar e desenvolver o seu negócio Acmos. Então, na verdade, você vai ali ter um apoio para desenvolver, para dar os primeiros passos, para você poder ficar independente, desenvolver o projeto, né, de uma forma plena. Eu costumo dizer o seguinte, né? Às vezes a pessoa demora 5 anos para virar ali um engenheiro e aqui ela quer rapidamente já ter resultado. Gente, é a mesma coisa aqui. Aqui a gente precisa de tempo para desenvolver, para aprender, para desempenhar aí um bom trabalho. Eu precisei de bastante tempo. Eu sou formado em administração de empresas, mas aqui é outra pegada. Eu tive que aprender um monte de coisa nova para que eu pudesse crescer no projeto. Então, se inscreva na Academia de Formação de Líder. Clube Action. Aqui a data está errada, tá, gente? Vai ser nessa quarta-feira. A Acmos vai sortear
uma cabine de cruzeiro, né? Então, é, você com direito a acompanhante ainda. A cada 300 pontos que você adquire, ganha um voucher para concorrer aí ao Cruzeiro dos Presidentes 2020. Então, vai esse ano ainda. Na quarta-feira agora, a gente vai saber quem é o ganhador. Então, quem comprou 300 pontos aí, acho que era uma única fatura, se não me engano, me corrija se estiver errado, Felipe, no chat, você ganha o direito ao sorteio e pode ir no Cruzeiro 2020. Vou adorar que essa pessoa, eu vou torcer muito, vou orar a Deus aí que seja da nossa equipe, para que a gente faça uma grande festa lá. Como você gostaria de estar? Agora uma pergunta, reflexão, bota a cabeça para pensar. Como você gostaria de estar nos próximos 2 a 5 anos? Como? Chegou a hora de impactar a sua vida. Vamos lá, eu vou abrir o chat aqui agora, vou abrir minha tela. Gente, essa pergunta é importantíssima, porque é o seguinte. As pessoas muitas vezes não fazem essa pergunta, né? Como que eu gostaria de estar daqui 2 a 5 anos? Eu fiz essa pergunta. E olha que interessante, eu estava num treinamento esses dias do nosso Blue Diamond lá em Sorocaba e ele mostrou uma tela e ele foi 30 anos da Marinha. Ganhava bem, mas em 30 anos, ele falou assim, ó, em 3 anos de Acmos, eu conquistei o que eu não conquistei em 30 anos de Marinha. Hoje ele mora numa bela de uma cobertura no Rio de Janeiro. Ele tem uma vida, uma qualidade de vida incrível. E ele trabalhou 30 anos na Marinha e não conseguiu metade, não conseguiu, acho que um décimo do que ele conseguiu dentro da Acmos em 3 anos. Então, quer dizer, às vezes, para pensar, gente, será que não vale a pena você se dedicar muito forte durante um período da sua vida para que você possa ter qualidade de vida? É, hoje, graças a Deus, tenho qualidade de vida. É uma das coisas que eu mais me orgulho desse projeto, que ele mais me dá prazer. É isso daqui, ó. Vou mostrar para vocês. Que eu não mostrei lá para vocês, mas vou mostrar essa imagem. Deu um joinha aí, estão vendo essa imagem? Acho que todo mundo viu, né? Dá um joinha aí, dona Ângela. Dona Beth, dá um joinha. Tá vendo, né? É que eu só tô vendo vocês aqui na minha tela. Eu não vejo os demais quando eu compartilho. Mas olha que interessante, né? E eu, aqui, gente, eu tava com a Júlia no colo, com meses de idade, chamando as pessoas para a mentoria. Então, quer dizer, era isso que eu buscava na minha vida, né? Eu buscava estar mais próximo intensamente da minha família. E hoje é um barato, porque eu consigo ter isso na minha vida, né? Eu estou muito próximo da minha esposa, da minha filha, né? É muito comum a gente pegar e ir para um shopping numa segunda, numa terça, sair do fluxo comum de todo esse negócio. Então, hoje a gente tem aí uma qualidade de vida que o projeto proporciona para a gente, coisa que eu não teria na minha empresa de higienização, que eu não teria no meu tradicional, quando eu era gerente de armazém, tá ok? Então, eu quero chamar uma pessoa especial para falar aqui, para dar o depoimento dela para todos vocês, uma pessoa que tem crescido muito no projeto, que eu estou muito orgulhoso, estou muito feliz aí com o crescimento dela, está fazendo um trabalho sensacional, está impactando aí muitas pessoas e vai impactar cada vez mais a vida dela, porque Deus com certeza olha e abençoa aquelas pessoas que estão trabalhando com firmeza, com dedicação, né? E Ana Paula Vieira, abre seu microfone aí, dá um alô para a galera, dá seu depoimento, como que está sendo a Acmos aí na sua vida. Conta um pouquinho aí para as pessoas. Pode ser? Pode ser sim. Boa noite, Fábio. Boa noite para todos que estão me ouvindo. A Acmos tem sido tudo de bom. Para mim, tem sido maravilhoso. Não tem muitas palavras, não, porque o maravilhoso já resume tudo, porque eu aprendi como eu gosto de trabalhar com pessoas, como isso para mim me faz bem. É bem importante. Bom, para quem não me conhece, eu sou Ana Paula Vieira, hoje eu sou executiva nessa empresa, eu estou na Acmos há 1 ano e meio, quem me trouxe foi uma amiga muito querida, que a gente tem amizade de 20 anos, nós trabalhamos juntos na IBM, e
saímos, cada uma foi fazer outras atividades, mas a nossa amizade se manteve, né? E a gente somos amigas até hoje, mais de 20 anos aí. E a Lúcia, que também é a presidente Safira aqui no nosso projeto, né? Ela que me trouxe aqui para o projeto Acmos, e eu agradeço muito a ela. E agradeço a toda a equipe do Território de Sucesso, porque é tudo de bom. Foi tudo de bom que aconteceu na minha vida. Eu tenho adorado estar aqui. Hoje eu tenho já uma equipe maravilhosa. Eu conheço pessoas e as pessoas são maravilhosas. Eu tive a oportunidade de estar trabalhando com pessoas muito, muito bacanas. Estou trabalhando, né? E é isso. Hoje eu trabalho também com vendas, né? A gente sempre está atuando com vendas. E isso me permite trazer bem-estar para as pessoas. Sexta-feira eu tive uma surpresa muito agradável de estar ajudando um vizinho meu, que ele estava com muita dor nas costas, e de uma compra de um pãozinho eu consegui ajudá-la a não ter mais dor. Então, isso me deixou mais feliz ainda, né? Você se sente muito impactado quando você vê como você pode ajudar uma outra pessoa que, às vezes, está em crise, como ele estava, em crise de dor, né? Então, é um trabalho muito gratificante, porque é muito gostoso quando você vê que você pode levar mais saúde para as pessoas, deixá-las mais tranquilas, né? Mais felizes, certo, Fábio? E qual que está sendo a sua rotina aí? Sua rotina, eu vejo que você está fazendo muito a Caispa, estou vendo que você tem toda uma rotina para botar dinheiro no bolso agora, que é muito importante, principalmente nessa transição, né? Eu quando eu estava na minha transição, eu vendia, confesso que não era o meu forte, porque eu tinha ainda a minha empresa de higienização. Por quê? O meu forte sempre foi formação de time. Mas eu sempre que estava na rua, eu tentava vender um produto, ok? Para quem está iniciando e está precisando daquela renda de vendas, o que, que você dá de dica aí? O que, que você fala para essa pessoa que ainda não tem uma renda proveniente de equipe? De equipe. Enquanto você não tem a renda de equipe, o importante é você atuar com a venda de produtos bem fortes, né? Porque o produto, ele é tão bom que isso vai ajudar não só você ter o seu lucro, como você vai fazer bem as pessoas, e as pessoas vão começar a querer também repassar isso, né? Naturalmente, né? Ainda dando o exemplo da última sexta-feira, o meu vizinho acabou vendendo para a vizinha do lado a pulseira. Eu não precisei falar nada, né? Por quê? Porque ele ficou tão feliz com o resultado dele, que ele mesmo foi passando. Então, assim, a venda de produtos é o carro-chefe, né? É o que vai sempre estar trazendo lucro imediato para você, e até para você conversar com as pessoas e começar a formar a sua equipe. Eu acho que é sempre pelo produto mesmo, não tem outra forma, né? E você criar estratégias, assim, por exemplo, hoje mesmo, você está no mercado, está na fila, está conversando, alguém falou de uma dor. Minha mãe hoje vendeu para mim uma pulseira no Extra, porque a menina do caixa se queixou de câimbra. Então, é tudo muito natural, porque você começa a ter o resultado dos produtos, né? E você acaba falando naturalmente, ou a sua família, como no caso hoje foi minha mãe, falou para a caixa se interessou e já me pediu a pulseira. Então, assim, use os produtos, né? Tem que utilizar os produtos para você sentir os benefícios. Você vai ficar muito feliz com os benefícios. E, a partir daí, deixar fluir naturalmente. Você conversar com as pessoas. Em qualquer lugar que você está, você pode fazer Acmos. Não tem lugar certo, né? Você pode estar trabalhando qualquer lugar, só precisa sair de casa, né? E aí você vai ter o lucro no bolso e vai começar a formar a sua equipe. Essa é a dica que eu dou. Tá. Quando sai seu diretor? Ah, então. Bora, né?
correndo atrás, trabalhando com a equipe. Minha equipe é muito ponta firme, tenho muito orgulho deles e a gente vai chegar lá. Ano que vem no Cruzeiro com a gente, hein? Se Deus quiser. Opa! Bom, gente, tem alguém que quer fazer alguma pergunta aqui para a Ana Vieira? A gente já estourou o tempo aqui por conta do atraso. Eu passei aqui geral, não vi nenhuma pergunta, mas se eu não respondi, por favor, me perdoa. Pode mandar no meu PV aí, se se sentirem mais à vontade, tá? Aninha, parabéns pelo trabalho. Você está aí arrepiando a boca do balão, estou gostando de ver. Tá? É muito legal ver a sua evolução. E qual o maior... Ah, estão te fazendo uma pergunta. Qual o seu maior desafio, Ana? Lúcia está te perguntando. Ah, hoje o meu maior desafio é buscar os meus sonhos mesmo, né? Conseguir vencer todos os meus desafios de vida e continuar firme atrás do meu sonho. Esse é o meu maior desafio hoje. E eu persisto. Insisto. O Felipe está colocando aqui que você inspira. Parabéns por sempre se desafiar. Obrigada. Muito obrigada, Felipe. Eu esqueci de comentar uma coisa. Uma outra coisa que vale a pena trabalhar, Fábio, é fazer exposição em empresas. Né? Ajuda muito, é bem top. Então, se você tem algum conhecido que pode te indicar no setor de benefícios das empresas, que você possa fazer uma exposição, é bem legal. Vale a pena. É uma dica que eu acho que é bem interessante aí estar falando. Muito bom. Você tem um compromisso com a gente, bater presidente até o final do ano, tá ok? Amém! Quero muito! O seu Leite perguntou para mim aqui se eu participo das mentorias. Ah, né? É verdade. Você participa das mentorias? Nossa, todas, viu, seu Laerte? E grupo de estudo, e estou refazendo o estudo do GoPro, porque eu quero ficar top. E eu preciso refazer algumas mentorias, rapidinho. Muito bom. Obrigado, gente. Vamos ficando por aqui. Tá? Eu agradeço todo mundo, agradeço pela compreensão também. Tá, a gente normalmente faz aí as nossas apresentações pela live do YouTube, hoje não deu, mas eu tenho certeza que quarta-feira agora, nosso treinamento vai sair tudo ok, tá? Então, muito obrigado pela participação de todos, tá? A gente faz esse trabalho com muito carinho, com muito amor, que o amor ele tem ali, com certeza, um potencial de mudar o mundo. Obrigado. Fiquem com Deus aí, tá? Boa noite, pessoal. Obrigada, Fábio. Boa noite. Boa noite.